tarde. Ó, qual a casa da Mariana? A da Mariana é pra ser da esquina. Aqui tá menos pior, tá? A mesma coisa que na casa aqui. A da Mariana é pra casa da esquina. Cachorro? Qual? Cachorro, essa? É, o cachorro se defende, ele nasce e deixa uma direita, né? Isso aqui, ó. Ô, baixo. Oi? Aqui é direito, direito. Cara, São Jorge? Agora vai sair reto lá na rua lá e sobe. Então vamos voltar e subir mais uma. Lá? Vamos voltar e subir. Aqui é pra ser um carro? É o carro aqui, mano. Aqui, mano, o carro. A rua aqui, aqui que é a rua dela. Mais adiante. Hein? Lá. Isso aqui é minha rua. Não sei não. Teve gente que vem aqui. Aqui é a casa. Ali, ó. Depois do poste.